Oi, gente! Eu sou a Patrícia Mello e hoje eu vou te mostrar como eu planejei, construí e decorei a minha casa container para que ela se tornasse um lar super aconchegante. Bora ver? Construir uma casa container juntou duas coisas que a gente queria: uma construção acessível e que a gente pudesse explorar toda a nossa criatividade. A gente foi construindo a casa aos poucos, dando atenção a cada detalhe. Aqui na nossa cidade tem muitas lojas de usados e demolidoras, e foi nesse lugar que a gente encontrou muita coisa que a gente repaginou para a decoração da nossa casa. O primeiro passo foi nivelar o terreno e fazer a fundação da casa. A base da casa container era composta de uma estrutura metálica e madeira naval, e esses dois não podem ficar em contato com o solo. Por isso, nós elevamos o container com sapatas de 60 cm por 1,5 de profundidade. Para posicionar os containers nas sapatas, a gente usou um guindaste, formando um sobrado. O metal do container absorve muito calor, então por isso ele precisa de bastante ventilação. A gente posicionou então as portas e janelas de forma estratégica para potencializar a circulação de ar dentro de casa. Com o tempo, a gente foi investindo em paisagismo com árvores e plantas para deixar o entorno da casa na sombra e fresco. A gente não queria impermeabilizar o solo do terreno, então a gente investiu numa composição de cascalho, areia e pedra para deixar a área externa mais fresquinha. E na decoração dessa área externa, a gente investiu numa muretinha de cobogó, que é um elemento que eu amo muito. A gente também tem um sofá com mesinhas de tambor. E no deck, um banco feito com locker, que eu ensinei a fazer aqui no canal. Indo agora para a parte interna da casa, a gente usou piso frio em todos os ambientes para ajudar na manutenção da temperatura. As paredes e o teto dos containers foram revestidos de drywall com forro, que ajuda no isolamento térmico e acústico da casa. Uma boa parte dos ambientes da casa não tem divisórias e são totalmente integrados. Isso ajuda a dar amplitude ao ambiente e também ajuda na circulação de ar. Outra coisa que ajudou foi instalar todos os móveis encostados na parede, criando um corredor interno. Na decoração, a gente optou por um mobiliário funcional e compacto, que ajudou a gente a otimizar o ambiente. E em todos os ambientes da casa, sempre tem alguma coisa removível, como a luminária que a gente criou usando um secador de cabelo dos anos 60. Pra você que tem um espaço pequeno, assim como eu, a dica é não utilizar a parede e fazer a divisão do ambiente utilizando os móveis. Olha só como eu apliquei essa dica aqui nessa parte do ambiente, onde eu integrei a sala de jantar, a cozinha e a lavanderia. A solução para criar uma mesa de jantar apoiada na nossa cristaleira foi usar um tampo de madeira e um cavalete. Mas o destaque mesmo da área de jantar é a nossa luminária com escorredor de macarrão. Para a área da pia, a gente utilizou um drywall especial para áreas úmidas, além do revestimento cerâmico. Recentemente, toda essa área passou por uma repaginada que você pode conferir aqui. Os quartos da casa foram ambientes que também precisaram de adaptação no mobiliário. Por causa do espaço reduzido, a gente teve que adotar uma vida mais minimalista. Então todas as nossas roupas estão dentro de um aparador. É isso mesmo, não tem guarda-roupa no quarto. E a parte dos lençóis e cobertores ficam dentro do baú da cama. Alguns dos detalhes do quarto que eu mais adoro são as luminárias pendentes que a gente fez com sobra de madeira e a cabeceira da cama, que é uma moldura que a gente reaproveitou. O quarto do meu filho é o menor ambiente da casa, então nele realmente foi necessário fazer um móvel sobre medida. O material que a gente escolheu para criar esse móvel funcional para o quarto do meu filho foi o OSB, que é um material sustentável e também econômico. A gente desenhou o móvel como se fosse uma torre de castelo. Na parte superior fica a cama e na parte inferior fica o sofá e o guarda-roupa nas gavetas. Muita atenção na hora de fazer um banheiro dentro de um container. A água não pode ficar empoçada. Então nessa área o piso é levemente inclinado para um ralo que fica camuflado. Para ajudar na proteção que a água não escorresse para o piso, a gente instalou uma banheira na área do chuveiro. Aqui nas paredes do banheiro a gente também utilizou um drywall especial para a área úmida, além de aplicar piso cerâmico, que ajuda mais na proteção contra a umidade. Recentemente o banheiro também passou por uma repaginada para ficar ainda mais charmoso e ganhou uma meia parede de piso para piscina e lambe-lambe. Um dos ambientes mais aconchegantes da casa é o nosso terraço, que fica na parte superior da casa. O piso do nosso terraço é feito com uma estrutura metálica e laje seca. Essa placa é composta por um miolo de madeira e
cimento, ideais pra gente usar em mezanino. O aconchego do terraço fica por conta de todos os elementos de madeira que a gente utilizou na decoração, como o deck de madeira que foi envernizado e protegido contra sol e chuva. E essa é a minha casa. Espero que vocês tenham gostado das ideias que utilizei por aqui e tenham se inspirado para decorar a casa de vocês também. Conta pra mim aqui nos comentários qual foi seu ambiente preferido. Aproveita para curtir o vídeo e se inscrever no canal. Eu vou deixar alguns dos materiais que eu utilizei aqui na descrição do vídeo. Beijos e tchau!